Nick chegou. Estamos aqui para provar uma plutonita. Uma plutonita. Eu não sei o sabor dessa plutonita. E temos várias balas. Temos um monte. Temos de plutonita e temos de açaí. Que eu já experimentei um e é muito bom. E vamos experimentar essa plutonita do zumbi. Zumbi, não é zumbi. Tá bom. Abraço congelante. Sensação gelada. Olha isso aqui, gente. Que troço. Tá focando, meninas? Tudo bom? Então, eu acho que focou. Se não focou... Olha o que meu padrasto. Então, isso não é o caso. Ai, meu Deus. Deixa eu... Ai. Quando as bichinhas redonda e branca, vai dar ruim. Você pode saber que vai dar ruim. Tá focando, meninas? Pera aí, deixa eu arrumar aqui. Tá focando. Não sei se focou, se focou. Se não focou, não focou. Gente, é muito ruim. É muito ruim. É muito ruim. Mano, é muito ruim. Vamos ver a reação da minha mãe. Mãezinha, prova essa bala aqui pra mim, por favor. Quase 9 horas já. Prova, por favor. Ele tava a pé, né? Daí quando eu cheguei ali, eu vi ele encostar o carro. Aí ele chamou. Daí ele chamou, É ruim, eu mãe? peguei e fui trabalhar com ele. Daí eu pedi o celularzinho emprestado pra ligar pra você. Que cara é essa? É ruim? É da bala ou da mentira? Gente, olha a reação da minha mãe. Olha a reação da minha mãe. Mãe, vira aqui. Não. Bem, Olha a reação da minha mãe. muito Do meu ruim. padrão. Não joga. Não dá nem pra ficar assim. Ó, mãe, isso Nossa, é ruim. mãe, que nojo. É ruim, é ruim. Por que É você comprou ruim? isso? É ruim? Meu Deus. Foi o balde. Que bala ruim. Ué, nem mastigou? Não dá. Eu fiquei 5 segundos com ela na boca, não dá. Não dá pra ficar com ela na boca, não. Então vamos pra próxima. Peraí que eu vou tomar uma água depois desse que ter. Não vou tomar água, não. Vai com o gostinho ruim na boca, não. Mãe! Olha no chão. Gente, tá ruim. Gente, por que é tão ruim? Então, galera, vamos aqui pra uma bala de açaí. Essa balinha aqui, vamos experimentá-la porque tomara que não seja ruim. Se focou, focou. Se não focou, não focou. Vai ficar desfocado. Nossa, mano, tô ainda com gosto ruim daquela bala na boca. Mano, não compre essa bala. Não compre. Não é bom. Joga no lixo. Brasil. Joga no lixo. Jogar minhas 3 plutonitas no lixo, porque Nossa. Nem lágrima tem, mãe. é muito bom. E eu vou comer mais uma pra fechar o vídeo. Ó, gente.